Pessoal, essa aqui é a formiga saúva. Elas carregam essas folhas lá para o buraco e não se alimentam da folha em si, mas de fungos que elas cultivam. Elas têm uma sociedade complexa, dividida em operários, soldados, a rainha, que produz todos os ovos. E elas desempenham um papel ecológico importante. Elas carregam nutrientes, né, para o solo, melhorando a qualidade do solo das florestas. Então, elas são encaradas na agricultura como pragas, porque ocorre a simplificação existe uma planta só, né? E ocorre isso, quando você coloca uma espécie só, surgem as pragas. Mas nas florestas elas desempenham um papel importantíssimo. Isso de melhoria da fertilidade do solo. Elas se alimentam das. Não se alimentam diretamente das árvores, né? Mas usam as folhas das árvores e cultivam o fungo. E em troca, tornam o solo melhor. Os solos melhores para as plantas. Esse é um sistema. É o sistema da vida, né? Uma rede. Uma hora um animal está se beneficiando, ou um ser vivo está se beneficiando, depois ele dá em troca. Por isso que é bom a gente entender a natureza, como é que ela funciona. Na natureza não existe vilão, nem mocinho, né? Cada um desempenha um papel. É isso aí. Fiquem com Deus, um abraço, se inscrevam no canal e curtam o vídeo para não perder as novidades aí. Um grande abraço, até mais.